Chama o vizinho que pé na rua já vai começar. E aí, estamos de volta com o Pé na Rua. E chegou a hora do programa em que eu posso dizer com toda a segurança que todo mundo pode dar o seu pitaco. O tema de hoje é a arquitetura do medo. Diga aí. Muros altos, câmeras de segurança, cercas elétricas, aparatos e serviços que vão de simples cadeados até aparelhos de alta tecnologia. Me conta uma coisa, a gente precisa dessa parafernália toda para se sentir seguro dentro de casa? Eu me sinto mais em casa do que na rua. Quando eu chego em casa, eu me tranco, uso grade dentro da minha casa, à frente dela, cadeado, com corrente e fechadura. Acredito que a rua não existe mais, a segurança que tanto se fala, não tem mais. Você anda pelas ruas hoje, você anda muito preocupado. A Associação Brasileira das Empresas de Sistemas Eletrônicos de Segurança estima que seu mercado aqui no Brasil cresce numa média de 13% a cada ano. É um dos segmentos que mais prospera no país. E cá para nós, numa escala bem superior aos números da violência, que vem se estagnando ou mesmo sendo reduzidos no mesmo período. O público em geral está buscando mais uma alternativa de proteção. O sistema de segurança eletrônica nada mais é que uma ferramenta de apoio na proteção de condomínios, residências, estabelecimentos. Então o pessoal tem uma procura muito grande. Eu vejo isso assim como uma verdadeira segurança, para a pessoa se sentir bem, se sentir completamente seguro. O nível de violência está tão grande que é até salutar, você ter tudo isso aí para se proteger. É uma coisa até necessária, nesse caso, no mundo de hoje. Mas que tanto medo é esse? Bom, em grande centro é um aumento de violência, porque você tem a imigração de muita gente, muitas oportunidades e com certeza a violência vem junto, isso é natural. Não é normal de qualquer metrópole, Você for nas grandes metrópoles globalizadas, muito pelo contrário, as pessoas vivem em espaços, inclusive muito pequenos, espaços privados, porque é caro, E se consagra muito mais o espaço público. Devia ter mais segurança pública, Não tá, o indivíduo está se preocupando com o seu ambiente de moradia. Essa segurança deveria ser mais ampla, deveria ser uma coisa mais voltada para todo o conjunto da sociedade. Por conta da violência, da violência urbana, as pessoas não aceitam mais morar em casas que se integrem perfeitamente à natureza e se sintam seguras, Isso seria o ideal. Mas hoje as residências urbanas têm se fechado bastante com muros, grades, câmeras de segurança, guaritas, tudo que possa isolar e prevenir a entrada de pessoas estranhas e indesejáveis. Agrava a violência porque os espaços públicos ficam vazios, as ruas ficam vazias e eu acho que uma rua movimentada, um espaço público movimentado, inibe a ação dos criminosos. Permitir que as pessoas se desloquem, propiciar o deslocamento das pessoas e tirar as pessoas do isolamento é o primeiro passo para você criar espaços urbanos seguros. Pessoas com medo, cidades apavoradas. A sensação de insegurança já chegou até a arquitetura. Difícil mesmo é saber onde a gente vai parar. Me tranco, eu sou paranoica. Às vezes eu deixo o portão destrancado, alguma coisa, eu já corro lá para trancar. Eu sofro dessa síndrome de hoje em dia, que a gente tem de ficar, viver com medo, essas coisas. O medo, assim, às vezes sobrepõe até ao fato real. É indispensável hoje voltarmos a utilizar alguns elementos que eram utilizados na Idade Média, como os grandes muros, as grades fortes e todos esses elementos que são utilizados para proteção, tanto do indivíduo, da pessoa, quanto das próprias propriedades, das casas, dos edifícios. Mesmo a gente tendo um aparato de segurança, a gente às vezes se pega, com algumas situações, tipo
Já teve Menino Aranha, teve alguns fenômenos desse aí de assalto que a gente escuta na mídia. Então é difícil você julgar e falar, ah, as pessoas vivem trancadas, com alarme, câmera de segurança e tudo, porque né, é complicado. Hoje em dia tem uma insegurança, tem violência, a gente vê todo dia no jornal. E aí, galera, vamos refletir um pouquinho? Será que essas cercas todas, esses muros altos, realmente estão protegendo a gente? Ou só estão fazendo aumentar o medo? Faça a sua parte com a arte, o que faz o bem. A gente tem o que mostrar, muita coisa boa.